O que da hora é tá pequenininho. Não, não estamos gritando. Eu não corri. Cuidado com os lasers. Toma essa porra aqui. Quer dizer, vou jogar essa bomba muito estranha. Começa! Eu vou destruir o cuidado de toque. Olha! Toma essa! Eu não tô olhando você. Toma essa! Toma essa! Tá sucesso, vai, vai de volta, vai! Vocês não viram na guerra? Esse jogo vai tentando. O que vamos fazer? Vai de volta! Dois, 1, 2, 3, 10! Vai! Vamos!